Vamos ao nosso boletim CNX. Neste dia 14 de outubro, a temperatura máxima prevista é de 28 graus, a mínima de 15, com umidade relativa do ar de 70%. Índice ultravioleta 10 é muito elevado, fator de proteção solar entre 25 e 50. Neste momento, na estação meteorológica de Itajubá, temperatura de 25,8 graus Celsius, com umidade relativa do ar de 65%, ventos 8,0 km por hora, precipitação pluviométrica zero. Porém, há uma previsão de chuva para hoje, sexta e sábado. São notícias que estão no site conexãoitajubá.com.br. Vacinação Covid-19. Calendário de vacinação das segundas doses já está publicado. E nesta sexta-feira, vacinação para as pessoas que receberam a primeira dose da Fiocruz AstraZeneca nos dias 20 e 22 de julho. A aplicação vai ocorrer das 8 às 4 da tarde no Ginásio do Tigrão, no Ginásio da Varginha e na Granja Venceslau Neto. Lembrando que é preciso levar um documento com a identificação e o cartão de vacinação onde consta a primeira dose. Bairro Santa Rosa está recebendo mutirão contra a dengue nesta quinta e sexta-feira. Trabalhadores nascidos em agosto podem sacar auxílio emergencial. Futuro da energia nuclear, eólica e solar para diversificar a matriz. Está também acontecendo a campanha contra a raiva em cães e gatos. Hoje, dia 14, ela está itinerante, circulando nos bairros Peroba, Serra dos Toledos e Retiro. Já começou às 8 horas e vai até às 4h30 da tarde. Se você perder a vacinação, há o ponto fixo no Centro de Controle de Zoonose, que está funcionando até o dia 26 de outubro, de segunda a sexta-feira, neste mesmo horário. Relação de vagas do Sistema Nacional de Empregos emitida ontem. Anota aí. Ajudante de eletricista, armador de estrutura de concreto, auxiliar contábil, caixa lotérico, carpinteiro de formas de concreto, representante comercial, técnico eletrônico, vendedora no comércio, vendedor pracista. Mais detalhes, anota, o telefone é 359-9860-8245, repetindo, 359-9860-8245. Essa relação de vagas está no site da Prefeitura de Itajubá e no link painel de empregos dentro do site conexãoitajubá.com.br. Clica lá, boa sorte! Boletim epidemiológico emitido pela Secretaria de Estado de Saúde do Governo de Minas. Hoje, ontem, total de casos confirmados, 2.160.751. Casos em acompanhamento, 27.629. Casos recuperados, 2.078.086. Óbitos confirmados, 55.036. Número de casos confirmados nas últimas 24 horas, 332. Óbitos confirmados em todo o estado de Minas Gerais nas últimas 24 horas, 24. Esse foi o boletim epidemiológico emitido pela Secretaria de Estado de Saúde do Governo de Minas. Boletim epidemiológico emitido pela Prefeitura Municipal de Itajubá ontem, nesta quarta-feira, às 8 horas da noite. Total de casos confirmados no município, 10.146. Pacientes positivos em tratamento de Covid-12, sendo 11 em tratamento domiciliar, 1 em tratamento hospitalar. Casos curados de Covid, 9.711. Óbitos confirmados por Covid, 423. Em investigação, 1 casos de síndrome gripal, 55.790. Exames realizados por Covid na rede pública e privada, 50.838. Na UTI de síndromes respiratórias e Covid-19 do SUS, 76 leitos, 4 estão ocupados, a taxa de ocupação é de 5%. No leito de suporte ventilatório, síndromes respiratórias e Covid do SUS, são 95 leitos, 6 estão ocupados, a taxa de ocupação é de 6%. Esse é o boletim epidemiológico emitido pela Prefeitura Municipal de Itajubá ontem à noite. E o vacinômetro informa: 75.276 pessoas foram vacinadas em Itajubá. É um total de 77,33% da população. Vamos a um breve intervalo. Voltamos daqui a pouco. Esse é o boletim CNX. Daqui a pouquinho vamos conversar com o Dr. Rodrigo Ferrini, professor do curso de Direito da FEP. Nosso assunto é Tribunal do Júri. E no nosso Memento Cultural e de volta, Thales Vasconcelos, com o melhor do pop rock para você. Fique conectado conosco.